LJ, salve. Juan Marques, salve. Aí na live e viu que meu caminhão. A internet tá muito ruim. E a fila que tava ontem aqui, ó, já não existe mais. Raul Xavier, bom dia, parceiro. Manda um salve. Jonas Nielson, deu ruim aí, hein, chefe? Um abraço de Lusiânia. Lucas Santos, salve. Que o problema aqui foi o motor de partida. Mas graças a Deus não foi nada grave nele, não. Porque já tinha gastado. Eu gastei R$ 500 lá em Edeia. E pra trocar tudo, né? Porque tinha dado pausa automático lá. E gastei mais R$ 500 aqui. Quando eu cheguei, porque o cara de ideia montou errado. Aí teve que refazer aqui o serviço e trocar mais peças. Só que agora foi só um fio, né? Que deu problema aqui. Mas aí mesmo assim teve que desmontar ele aqui e levar lá pra outra elétrica. Aí desmontou aqui, levou pra lá e já arrumou lá o negócio lá, o conector, e tá montando aí de novo. JP Sobral, salve. Agora o rapaz tá mexendo aí, o eletricista. Eduardo, bom dia, Fernandazinha. Proteção divina pra você. JP Sobral. É foda, gasta mesmo caminhão. Positivo. Tô em Anápolis. Sol Moreira, bom dia, bom dia. O Arley Gabriel dos Santos, bom dia, Fernando, bom dia. Hoje aqui tá meio paradão, ó. Ontem tava aquele movimento, né? Aquela fila gigante. Agora hoje é como é que tá? Vazio aqui, ó. Mas daqui a pouco deve chegar caminhão aí, viu? Vê quando chega um aqui. Daqui a pouco aí deve chegar mais caminhão aí. Só que aquela fila lá, eu acho que hoje não vira mais não. Olha os caminhão tanque aí que vem aqui pra carregar. Eu não sei o que que carrega aqui. Não sei se isso aí tá pra carregar biodiesel, se é óleo vegetal ou se é glicerina. JP Sobral, minha cidade é Lajedo, no Pernambuco. Você já passou por aqui? Não, se eu passei eu não tô lembrado não. Se eu passei foi com meu pai, mas eu não tô lembrado pelo nome da cidade. André Lima, bom dia. Juan Marques, logo logo 103 volta normal. Não, ali é 15 minutos agora. 15 minutos o caminhão vai estar funcionando. Tá terminando de montar ali o motor de partida. Que hora que é agora? Deixa eu ver aqui. Agora falta 5 para as 10. Até 10 horas, 10 e 10 eu tô com o caminhão esquentando o motor ali já para puxar para frente lá e descarregar, se Deus quiser. O Arley Gabriel, aqui na minha cidade também está chovendo.
Blogueiro VS, bom dia, Fernando. Bom dia, Ronaldo Silva. Bom dia. Almir Bernardo, bom dia, Fernando. Eu sou de Agrestina, GRA Pato Forte. O Arley Gabriel dos Santos, se Deus quiser. JP Sobral, o que você mais gasta? Como assim? Não entendi. Suíça com Oliveira, bom dia, abraço. Tô aqui da Suíça. Alexandre Oliveira, bom dia, Fernando. Deus te abençoe. Alexandre de Brasília. Guilherme Andrade, bom dia. Já passou por Umuarama no Paraná? Não tô lembrado. Eu já fui no Paraná, né? De passagem, quando eu fui pro Rio Grande do Sul. Eu lembro de passar também, já que eu já fui em Curitiba, já fui em São Mateus do Sul e Paranaguá, mas agora de Umuarama eu não me lembro. Porque quando eu fui no Paraná, todas as vezes que eu fui no Paraná eu era muito, muito novo ainda. Era criança, devia ter uns 10 anos por aí, 10 a 12 anos. O que eu mais gasto no caminhão é com óleo. É óleo diesel mesmo. Não tem outra coisa que gasta mais do que óleo diesel, não. O mecânica é esse tipo de coisa assim, ó, que dá problema. Tipo motor de partida já é a... Acho que é a terceira vez que eu tô mexendo nesse motor de partida aí. Dessa vez foi uma coisinha simples. Agora de resto, o que deu problema assim mais sério foi a... Um parafuso que soltou do acoplamento da bomba ali. Aí ele travou a bomba, aí, né, que eu já expliquei até em outra live aí. Mas é só. Graças a Deus, né? De resto é alinhamento, é pneu assim que eu troco. Desde quando? Mandei recapar dois agora. Maurício Batista, bom dia, Azenha, beleza? Beleza, GP Plays, bom dia, Fernando, bom dia. André Lima, vai dar tudo certo. Guilherme Andrade, qual caminhão você acha melhor, 103 ou 142? 113, a parte D. Tem que ligar a chave aqui pra mim, por favor, a chave geral que tem aí debaixo aí. Qual hora? Obrigado, viu? Mas ali ele disse, pedindo pra eu ligar o farol de milha ali pra ele ver. Ele tava tirando foto. Porque nunca viu. Nunca viu daquele jeito ali.
prender o celular aqui no suporte. JP Sobral, você vai deixar como vídeo essa live positiva? Guilherme Andrade, qual caminhão você acha melhor, 103 ou 142? É aquele negócio, né? Eu comprei 113, eu poderia ter comprado 142, então... 113, né? O Arley Gabriel dos Santos, Fernando, você solta muito 113 na manguela? Não solto mais. Boa, Marcos, fiquei sabendo que vai aumentar 5% o diesel, né? Fiquei sabendo também que vai aumentar. Fazer o que, né? Maurício Batista, conseguiu descarregar? Eu vou descarregar agora, né? Eu tava na fila, o caminhão deu problema aqui, não tem como puxar o caminhão. Aí agora que eu vou lá, vou puxar o caminhão. Raí 103H, bom dia, Zinha. Espero que dê tudo certo. Já deu, graças a Deus. Agora é só fazer ar aqui, puxar o caminhão pra frente. Ó, já chegou um já, ó, pra descarregar, ó. Aí o caminhão tá esquentando aqui e ele vai passar na frente. GP Plays, aí ligou o bichão. Arlei Gabriel, que barulho lindo, 113. Só Moreira, você vem bastante aqui em Paranaguá para carregar ou descarregar? Não. Não vou, mano. Não vou em Paranaguá. Eu fui aí com meu pai quando eu era criança, mas eu mesmo não vou. Não carrego aí para essa região, não. O Arlei Gabriel dos Santos, diferenciado. Maurício Batista, e agora só em busca de mais um frete. Bom, beleza? J. Franklin, bom dia. Fumaça saindo do escapamento, que pode ser, hein, motor? Fumaça preta, normal. Normal aquela fumaça ali. Não tem nada de errado, não. Fumaça tem que sair mesmo do caminhão, é. O caminhão tá queimando combustível, tem que sair fumaça, não tem como. Todo caminhão vai sair fumaça. O Arley Gabriel dos Santos, você usa muito esse GPS? Que GPS? Jurandir Rosa, bom dia. Blogueiro VS, esse ronco é música para os meus ouvidos. Giovanni Quadradini, bom dia, Zenha. Cheguei agora, consegui arrumar o bruto? Consegui. Tô aquecendo o motor aqui para puxar o caminhão para frente. Você vai filmar descarregando lá no tombador? Provavelmente sim. E em, o cara tá perguntando pra mim se em moto CG 150 é normal. Cara, leva na oficina de moto, bicho. Meu negócio é caminhão, cara. Eu nunca tive moto, não. Tem que levar na oficina de moto, né? Tem que ver com o mecânico. Aqui o canal aqui é de minha rotina aqui de trabalho, né? Na estrada aqui com o caminhão, eu não entendo de moto, não. Felipe Mercedes, manda um abraço pra galera do GDR que te acompanha nos vídeos. Maurício Batista e Azenha. O cara passou na sua frente, tem preferência, porque seu caminhão tava quebrado. É, mas eu não vou. Como não tem muita gente aqui, eu não vou. Vou deixar quieto, daqui a pouco eu tô vazio de qualquer jeito. Aí a veia, o cara passando essa frente de ali.
Esse comporte aqui, esse aqui é o suporte onde eu coloquei a câmera aqui. Gastou quanto? R$80. Giovanni Coradinha, esse caminhão seu é top. Valeu, Renan Santos. De que grupo de caminhoneiro você faz parte? Cara, eu não tenho grupo não. Wesley Borges, caminhão é seu, guerreiro? Positivo. Eduardo Leandro, salve, salve. Meu tio tem uma Scania 113 igual a sua, mas é azul. Valeu. Marlene Gabriel, 162P. Entendi. Não entendi. 1620 Pro. Você vai descarregar onde, Fernando? Aqui, nessa firma aqui. Wesley Medeiros, tu acha melhor a Scania 113 ou Volvo NH12 360? Cara, eu comprei 113, eu poderia ter comprado qualquer outro caminhão nessa faixa de preço, eu comprei 113. Então é porque eu acho melhor, eu gosto mais de 113. Silvano Dias da Silva, bom dia, Zinha, bom dia. Maurício Batista, trocou o escova, trocou isso? Não, era só um fio que tava solto. Mas aí como tem que desmontar, né? Teve que desmontar, levar lá, testar ele lá na autoelétrica, aí... Os caras teve que cobrar, ainda me deu desconto, porque tem pouco tempo que eu tinha mexido no motor de partida, aí, então ele me deu um desconto. Rosa, qual a próxima rota depois de descarrega? Eu não sei, cara. Tem que ter carga pra eu carregar, né? A outra carga lá que era pra eu carregar já era, porque o caminhão ficou quebrado aqui e a fila é muito grande aqui, né? Então, não sei, tem que caçar. Gastou quanto? R$80. Vou puxar o caminhão pra frente ali. Pra quem gosta de cruzar a marcha aí, ó, vai ter uma cruzada de marcha aqui ao vivo aí, beleza? Hoje aqui, viu? O Arley Gabriel dos Santos, esse 103 é aquele 10 marchas. Cristiano Costa Oliveira, você está em qual estado, Azenha? Goiás. Goiás, está na minha cidade para descarregar aqui. Aquele Volvinho ali, ó, tá com a carretinha do B3ão, ó. Carretinha de trás do B3ão. Engatado.
Blogueiro VS, você pretende colocar pente na turbina? Não, cara. Eu não gosto de pente na turbina. Sei lá, cara. Acho que lá se combinar é com truque. Pra carreta não tem nada a ver. Eu não coloco, não. Wesley Medeiros, tu trabalha por conta própria ou está agregado em alguma empresa? Conta própria. Graças a Deus. O caminhão tá na ativa de novo, né? Ficar no prega canseira, viu? E eu sem dinheiro. Ainda bem que ficou R$80, né? Se tivesse ficado mais caro, também não tinha dinheiro pra pagar, não. Douglas Soares, já fui carreteiro, mas agora estou no ônibus. Manda um abraço para nós aqui de Santa Cruz do Sul, Rio Grande do Sul. Tudo de bom. Wesley Medeiros, sou novo aqui. Killer 0211, salve. Aqui tá sol de rachar o coco. Interior de São Paulo, Araraquara. Aí pelo jeito choveu. É, ainda tá um clima chuvoso aqui ainda. Killer 0211, manda um salve, Matheus. Marcin Stanazek. Hi everyone, have a nice day. Não sei porque que ele falou inglês aqui. Márcio Alexandre da Silva, Paranavaí, Paraná, salve. Bom dia, amigão. Eu sou apaixonado por 113 e essa sua é de arrepiar. Você pretende trocar ela? Não, não pretendo. Desligar aqui, né? Ficar gastando óleo à toa. Arley Gabriel dos Santos. Fernando, você já pensou em abrir a caixa postal? Abrir caixa postal? Não, não pensei não. Carunchinho Vídeos, manda salve, Fernando. Wesley Medeiros, qual é o limite de peso que a 113 puxa? Cara, é só entrar aí no Google aí e pesquisar a ficha técnica aí que você vai encontrar todas as informações do 113 aí. Cristiano Jefferson, apesar dos contratempos, é muito legal ter um 103 deste. Estou pensando em vender minha van e comprar um. Abraço. Silvano Garcia, bom dia, Fernando, bom dia. Gabriel Verzignassi. Aí, Bruto, beleza? Qual a sua localização de hoje? Estou em Anápolis. Estou na empresa aqui que chama Granol, que é fabricante de óleo. Óleo de soja, óleo de cozinha. QRA quebrada. Bom dia, Fernando. Bom dia. Descer ali um pouquinho ali, né? A conexão aí tá muito ruim. Toda hora tá... aí. Por isso que o 113 é uma bosta, nem o dono sabe nada dela. É, Wesley Medeiros, deixa eu te falar um negócio aqui. Eu não vou te falar que você é um trouxa, cara, porque você já deve saber que você é um trouxa. Então você foi bloqueado agora, beleza? Acabou de ser bloqueado aqui. Você pode de repente até continuar vendo a live aí, mas não vai poder continuar comentando. Um cara que vem aqui no meu canal perguntar se fumaça sair do escapamento de um...
de uma CG150 é normal, é pra acabar, né? Você tá bloqueado aí. E eu não gosto de xingar ninguém, mas pra usar um adjetivo assim mais tranquilo, eu vou te falar que você é um trouxa, certo? Você é um trouxa. Gabriel veio que nasceu, deu problema no caminhão, no motor de partida. Mas graças a Deus era só um fio que tava solto, então o cara fez mais barato pra mim. Porque eu tinha mexido lá, tinha pouco tempo. Silvano Garcia, parabéns pelos vídeos, por dividir seu dia a dia com os inscritos, passando como é difícil a profissão. É positivo, a gente tem que mostrar a dificuldade, né? Porque facilidade não tem. Muitas vezes o pessoal no YouTube aí só mostra aí pulindo roda de alumínio, colocando roda de alumínio, conversando PX, mas o que a gente passa assim é difícil alguém mostrar. E essas puxas aqui que a gente pega. Olha como é que tá ali no tombador de soja, ó. Aquele tombador ali tá cheio. E esse aqui pelo jeito também tá. Tá descarregando aquele caminhão lá, ó. Ele acabou de descarregar. Aí vai puxar isso aí. E aí depois é minha vez. Tentando disfarçar aqui que não pode filmar aqui não. Como não pode filmar aqui, então eu tenho que disfarçar. Às vezes eu tenho que fingir que eu tô olhando alguma coisa no celular aqui, beleza? Henrique Sanches, bom dia. Parece que a fila diminuiu. É, acabou a fila. Se tivesse arrumado antes ali o motor de partida, eu já tava até vazio já. Arley Gabriel, que sacanagem. Fernando Macedo, valeu, bom dia, boa sorte. Fernando, Açu, Rio Grande do Norte. Arley Gabriel, povo sem respeito. Anderson Lima, nossa mano, qual a pira do cara chegar aí e falar mal do 113? O cara sabe de nada não. 113, rei da estrada, mano. QRA quebrada. Fernando, você conseguiu fazer esse trabalho pela garantia? Não, pela garantia não, porque já tem tempo que eu arrumei, né? Tinha 5 meses. Mas aí o cara me deu um desconto. Márcio Alexandre, Wesley Cururu, vontade de estar na Bolívia. Não entendi não. Mas aí essa chuvinha aí ajuda ou atrapalha um pouco no serviço? Atrapalha. Gabriel, qual é a carga de hoje? Cara, eu tô carregado ainda de soja, né? Vou descarregar. Darlan BSB, parabéns, Darlan de Brasília. Maurício Batista, cara trouxão, sabe bosta nenhuma. Fica perguntando, pergunta besta pros outros. Pois é. Mas já foi bloqueado já. O bom de live é isso. Se alguém encher o saco, eu bloqueio na hora. Eu não preciso entrar pelo site do YouTube, não. Eu já clico aqui em cima aqui do comentário e bloqueio na hora. Pra quem não sabe, ali é a linha do trem, ó. QRA quebrada
Bom, ainda bem que é coisa pouca, né, Simples? Pois é. Vai carregar o quê? Vou descarregar. O pessoal tá perguntando o que que eu vou carregar. Joel Miranda, salve, mano. Flogueiro Veste, assim você carrega grão ou outro tipo de produto? É só você olhar no meu canal aí os vídeos aí que você vai ver. Rodrigo Santana, bom dia, Fernandão. Prazer estar ao vivo com você, Miguel. Um alô do Rodrigo Santana, motorista particular. Gabriel, e aí, Gabriel? Vontade de estar na boleia. Fernando Macedo, C3 é uma joia. Ei, Gabriel, salve. Eu sou de Anápolis. Fred Lira, e assim, ano que vem nós encontramos, se Deus quiser. Olá, Marcos, quase que o cara pega você no flagra. É, eu tô tentando disfarçar aqui, entendeu? Tô tentando disfarçar aqui. E vamos ver o que é que dá. Aí o tombador, ó. O caminhão sobe aí e ele bascula. Esse caminhão que tá aqui tá demorando sair pra caramba. Volta lá pro meu caminhão. Aí quando for tombar o meu ali, eu mostro pra vocês aí. Ao vivo. Darlan BSB, tem que bloquear mesmo esses otários que falam mal de caminhoneiro. Leve e traz mercadoria pelo Brasil. Warley Gabriel dos Santos, seu vídeo é muito bom. Você é um cara super tranquilo e os caras enchendo o saco. Positivo. Valeu. Maurício Batista, valeu, Azinho, por compartilhar sua vida de estradeiro com a gente que tá querendo começar no ramo. Pose. O cara lá não sai logo, demora demais pra sair. Aí não chegou mais ninguém, ó. Hoje tá tranquilo, só que também tá enrolado ali demais, aí. O trem não anda. Aquele Volvinho que tá ali, com aquela carretinha lá. Aquele Volvinho que tá ali, ó. Ele chegou aqui na hora que o cara tava desmontando o meu motor de partida. Só que ele entrou pela portaria errada, teve que voltar lá e ir pra classificação pra entrar aqui. Mas até agora tá aí, tá enrolado demais aí. Marcelo Vitor, quanto é uma troca de óleo do 113? Aí depende do óleo que você vai pôr, né? Do filtro que você vai trocar. É uns R$700 por aí. Silvano Garcia, Azinha, tenho vários youtubers. Mas ultimamente tem alguns que estão virando comerciantes, ganhando tudo e mostrando outra realidade. Você é um dos únicos que realmente mostra a realidade positiva. André Lima, você conhece o canal Vida na Estrada? Não, não conheço.
Maurício Batista, tem muito aí que só mostra vídeo editado, não querendo discriminar, mas aí você já mostra ao vivo, valeu? É, eu não, eu tô mostrando, eu tô fazendo live agora, né? Que meu live antes tava bloqueado no meu canal, o YouTube tinha bloqueado live pra mim, porque eu fui contra as diretrizes. Vitor Gabriel, bom dia, boa viagem. Warley Gabriel, Azinha, você é depois do voo? Eu sou depois desse bitrem que tá aí na minha frente aí, ó. Tá aparecendo um pedaço dele aí, ó. Tem um que entrou agora, vai descarregar. Aí depois vai descarregar esse bitrem, aí eu sou depois desse bitrem aí. Até 11h30 eu acho que eu saio daqui. Já tem, Marcelo Vitor, já tem carga pra voltar? Voltar pra onde? Eu moro aqui, né? Eu tenho que arrumar a carga daqui pra ir pra algum lugar. Qual a próxima carga? Não tem carga ainda não. Tem que procurar a carga. Alguma carga que compensa. Não tem carga ainda não. Acho que eu vou encerrar essa live por aqui. Porque... deixar pra voltar aí, pra voltar aí a live aí, a hora que eu tiver ali no tombador, beleza? A hora que eu for subir no tombador, aí eu volto aí, fechou? Gabriel, que pertão onde eu procuro carga. Eu tenho um contato aqui com o pessoal aqui no transportador, entendeu? Aí eles me mandam aqui no WhatsApp. Falando o que eles têm aqui. É assim que eu consigo as cargas aqui. O pessoal me chama no zap aqui, eu chamo eles pra ver se tem alguma coisa. Fechou? É, você tem que correr atrás do 13º. Não tem jeito, amigão. Procurar carga, né? É. Tá foda. Fechou, vai lá, abração. Daqui a pouco então. Falou, valeu. Fernando, eu não vou poder ver a outra live. Ok. Você carrega farelo, Fernando? Carrego, tem vídeo no canal aí. Eu carregando farelo aqui, nesse mesmo lugar aqui, beleza? Eu não tô entendendo porque que a pressão do óleo aqui não tá marcando, ó. Foi só mexer na parte elétrica aí, ó. Ela não tá marcando, tá travando ali, ó. Vou ter que ver isso depois, ó. É pra acabar, viu? Então é isso aí, valeu tudo, irmão.